Olá, meus amores! Sejam bem-vindos à parte 2 do nosso kit completo de maquiagem apenas com produtos naturais e orgânicos. Bom, tendo em vista que o primeiro vídeo ficou muito longo, decidi dividir essa série em mais capítulos, por assim dizer. Hoje iremos abordar blushes e iluminadores, um meu assunto predileto dentro da maquiagem após corretivos. No próximo, iremos abordar sombras, delineadores, lápis e máscara de cílios. E no último, para finalizar com chave de ouro, produtos para lábios, gloss, batons, lápis de lábios. Sim, tem tudo isso natural e orgânico disponível no mercado brasileiro, minha gente. Pois muito bem, vamos iniciar e eu tenho itens maravilhosos a lhes mostrar. Como muita gente ama iluminador, começaremos então por este tema. E o primeiro que irei lhes mostrar é um iluminador maravilhoso, o Warm and Glow da Bynes. Eu acredito que dentre todos que eu vá mostrar agora, esse aqui seja aquele que vai agradar a gregos e troianos, porque a cor é muito versátil. É um tom rosé dourado, super cabível a variados tipos de pele. Vou fazer o swatch aqui para vocês. Mega pigmentado, mega iluminado, mas não é daquele tipo que contém partículas de brilho. Ele contém sim uma coloração, um acabamento, né? Bem acetinado. Gente, deixa eu reforçar isso aqui. Olhem só que coisa linda. Olha o brilho disso. Ele é maravilhoso, maravilhoso. E fica lindo em peles branquinhas, em peles negras, peles morenas. Agora eu tenho três pigmentos a lhes mostrar que podem ser utilizados para olhos, inclusive dois deles são vendidos como sombras, entretanto funcionam muito bem como iluminadores. O primeiro é o Green Equinox da Alva, na cor Sparkling Harmony. Esse aqui, se eu não me engano, foi o primeiro, ou um dos primeiros itens de maquiagem naturais e orgânicos com o qual eu tive contato na vida. Ele é um pigmento solto que pode ser utilizado de diversas formas. Você pode até misturar no seu esmalte e assim compor uma nova cor de esmalte. Há uma resenha sobre eles no Acorda Bonita, deixarei linkado aqui no box de informações. Ele possui essa cor clarinha, com brilhos dourados, que dará um excelente iluminador, um pouco mais discreto, principalmente para as peles mais clarinhas. O da Bynes, o Sparkling Harmony da Alva. O próximo iluminador, que não é apenas iluminador da lista, é a sombra iluminadora da BioArt. Ela é maravilhosa tanto para ser utilizada nos olhos quanto para ser utilizada como iluminador. Ela é um pouco mais versátil do que o Sparkling Harmony da Alva, porque não é tão esbranquiçado, então se você for um pouquinho mais morena, vai ser cabível também. Possui um brilho dourado maravilhoso, maravilhoso. É um dourado que chega a ser um perolado. Olhem só que lindo, gente. O próximo que irei lhes mostrar também é da BioArt, e aqui fica uma dica para peles negras, que é a sombra mineral cobre. Como iluminadora para peles negras, ela é maravilhosa. Também em pó solto. Aqui estão os quatro iluminadores naturais e orgânicos maravilhosos: Warm and Glow
da Bimes, Sparkling Harmony da Alva, Sombra Iluminadora da BioArt e a Cobre também da BioArt. E agora vamos aos blushes. Galera, eu sou apaixonada por blush, assim, blush é saúde em pó, de boa. Um blush refresca, ilumina um rosto. Sou apaixonada por blushes. Separei 5 pra vocês, lindos, de acabamentos diferenciados. Bom, vamos começar com aquele que eu tive o meu primeiro contato com um blush natural e orgânico, que é o Shine Rose da Alva. Eu acredito que aqui no Brasil ele seja comercializado como Rosé Brilhante Escuro. Possui esse tom de rosa queimado e ele não é completamente opaco. Ele possui sim umas partículas, não partículas, mas um acabamento acetinado. Muito bonito, super versátil. Ele tem um leve brilho dourado e é muito bem cabível a diversos tons de pele. Ainda na linha dos rosas, vou lhes mostrar o Old Rose da Bimes, que é até um pouco parecido com esse da Alva, só que mate e um pouquinho mais claro. Ele doa um tom de cara saudável, corri na praia e fiquei assim rosinha naturalmente. Eu sei que pelo swatch deve parecer muito claro, né? Vamos. Mas no rosto dou um tom super natural. Bem natural. Agora vamos ao blush que eu estou utilizando nesse momento, que é o Peach Matte da Bimes. Ele é meu atual predileto. Ele possui esse tom coral, cabível em diversos tons de pele, mas fica especialmente bonito em peles morenas e negras. E coral, convenhamos, gente, é a cor do verão. Ai, esse dedo tá sujo. Um tonzinho alaranjado. Eu confesso que quando eu tinha um cabelo ruivo, não curtia utilizá-lo, porque cabelo laranja e maquiagem laranja, eu ficava parecendo um cenourão andando no meio da rua. Olhem que lindo. E todos esses blushes são muito levinhos, eles são fáceis de esfumar, não deixam um acabamento pesado na pele. Ainda nos tons de laranja, há o blush mineral bronze da BioArt. Ele é mate, mas contém umas pequenas partículas de brilho, algo um pouco dourado. E também entra nesse tom coral, laranjinha. Espero que vocês estejam conseguindo ver. Ele é quase um primo do Peach, da Bimes, só que um pouquinho mais claro e com partículas, leves partículas douradas. Lindo, lindo, lindo. E ainda da BioArt, eu não posso deixar de mencionar aquele que mencionei no primeiro vídeo, que é o blush mineral terracota. Ele é muito versátil, gente, muito versátil. Eu mencionei no vídeo de preparação de pele, no vídeo do kit, né, de preparação de pele, porque ele funciona também muito bem para contorno. É um tom de rosa queimado, amarronzado, muito versátil, olha que lindo. Então, recapitulando os blushes, aqui nós temos o Rosé Brilhante Escuro da Alva, o Old Rose da Bimes, o Peach da Bimes, o Bronze da BioArt e o Terracota da BioArt. Pois bem, meus amores, e aqui completamos a nossa lista de iluminadores e blushes naturais e orgânicos maravilhosos, com diversos acabamentos para atender a diversos tipos de pele, a diversos gostos. Espero de coração que tenham gostado desse vídeo e se preparem porque vai vir a parte 3. Sombras, máscaras de cílio, delineadores, lápis. Então, tudo para olhos.
Pois bem, meus amores, se tiverem gostado desse vídeo, já sabem o que fazer, né? Deixem um like pra mim, isso ajuda demais na divulgação do canal. Inscreva-se no canal se você ainda não for inscrito. Acompanhe-me pelas redes sociais. Sou Acorda Bonita no Facebook, no Instagram e Karina Viega no Snapchat. E se tiver de bobeira, assista aos últimos vídeos aqui do canal. Assista principalmente ao primeiro vídeo da série Como Montar um Kit de Maquiagem com Produtos Naturais e Orgânicos. Beijos! E até a próxima!